Bom, galera, aqui é o Rainbow Falls, é uma parte, né, do Victoria Falls, e essa queda tem 108 metros de altura. Tá vendo? Tem pouquinha água, como eu já falei antes, mas isso aqui, quando tem a época das chuvas, tudo isso é uma parede branca de água. Imagina só como deve ser lindo. Impressionante, né? Olha lá, vamos chegar pertinho aqui pra vocês verem. Ah, olha que animal. Isso aí. Victoria Falls.